A Rússia entra na parada, pessoal. É ainda falando sobre o acidente, enfim, não se sabe o que aconteceu, só se sabe que o helicóptero que transportava o presidente do Irã, o Raisi, e o ministro das Relações Exteriores do Irã caiu. As buscas ainda estão em continuação. Vamos ver, eu já fiz um vídeo hoje falando sobre isso e agora nós temos mais atualização. Hoje é domingo, tô gravando à tarde esse vídeo, tá? Primeiro vídeo eu gravei de manhã, muita coisa já aconteceu, só que ainda a qualquer momento pode sair, tá? A qualquer momento pode sair. Foi encontrado com vida ou sem vida. Enfim, vamos aguardar. Então, dia 19 de maio de 2024, a Rússia entra na parada. A Rússia e o Irã são aliados, né? Até os ucranianos relatam que a Rússia tem usado drones de fabricação iraniana, os famosos Shahed, ou Shahed, enfim, ali contra os ucranianos. Ou seja, Rússia e Irã estão muito ligados aí, né? China também. Recentemente a China fez um acordo ali entre Irã e Arábia Saudita. Ou seja, a Rússia está nesses meandros aí do Irã e entra na parada. Deixa eu te explicar o que aconteceu, tá? Fica comigo até o final, são 8 minutinhos aqui de muita informação. Pessoal, eu não larguei o celular, não larguei o site de notícias. Eu tô acompanhando. Olha, hoje foi um dia, está sendo um dia muito tenso, né? Não se sabe quais desdobramentos vão ter, mas com certeza eu vou estar atualizando. Tô bastante cansado, minha vista cansada. Porque, ó, desde manhã não saio da frente da tela do computador e hoje é domingo, hein? Deveria estar descansando. Enfim, deixa o seu arrabate, deixa o seu gostei, isso me ajuda demais. É de graça, não dói, é assim que você me retribui, é de graça. E agradeço demais a todos. Se inscreva no canal, tem muito conteúdo interessante, muita gente vê os vídeos, mas não é inscrito no canal. Você me ajuda, recebe as notificações e fica sabendo assim que eu posto os vídeos, tá certo? Curso de hebraico, se você quiser começar o seu hebraico do zero, a partir de um método israelense, primeiro link da descrição, estão todas as informações, tudo que você precisa saber, e também 3 e-books gratuitos de hebraico. Pessoal, então o que acontece? A Rússia, não só a Rússia, tá? Mas, segundo informações aqui das mídias árabes, a Rússia está pronta para fornecer toda a ajuda necessária para ajudar a encontrar o presidente, o helicóptero, né, que está ali em uma região de dificílimo acesso, e também o presidente e as pessoas que estão ali, certo? Então a Rússia, não só a Rússia, outros países também, ó, ofereceram ajuda. A Armênia ofereceu ajuda, certo? Olha só, a Armênia, autoridades da Armênia, o ministro das Relações Exteriores da Armênia forneceu qualquer ajuda necessária. Nós estamos prontos para prover todo o suporte necessário para o Irã, para encontrar o presidente do Irã. Lembrando que o Irã, pessoal, é um grande inimigo de Israel, tá? O Irã repetidamente ameaça a existência do moderno Estado de Israel. O Irã chama Israel de regime sionista, enfim. Então, a Armênia falou que estão prontos para prover todo o suporte necessário. A Turquia também ofereceu ali. Então, aí a gente começa a ver quem são os aliados do Irã, né? A Turquia disse estar pronta também para fornecer ali ajuda ao resgate, certo? O Irã e a Turquia, se eu não me engano, deixa eu ver se eles fazem fronteira. Agora não estou me lembrando. Deixa eu ver se eles fazem fronteira. Faz fronteira. O Irã faz fronteira com a Turquia, com a Armênia, com o Azerbaijão, com o Iraque e do outro lado com o Afeganistão, com o Paquistão, com o Turcomenistão. O Irã é um país gigantesco. E a Rússia também disse que está fornecendo ali a ajuda, vai fornecer ajuda ali para encontrar enfim,
para ajudar, né, a encontrar ali os, a juntar as forças para encontrar ali este helicóptero que está perdido. Pessoal, a qualquer momento, hoje é dia 19 de maio de 2024, hoje é domingo à tarde, a qualquer momento pode sair a notícia. Olha, ele foi encontrado, com vida ou sem vida, ou não foi encontrado. Então, as buscas estão continuando e eu vou fazer vídeo aqui, tá? Outra coisa que eu ia falar... Algumas mídias... Atenção, isso não é informação confirmada. Atenção, muita atenção. Algumas mídias já ocidentais... já estão dando conta que o presidente iraniano não sobreviveu, tá? Mídias ocidentais não confirmaram. Então, muita atenção aí. Muita gente já tá falando que ele não sobreviveu, porém, contudo, todavia, aqui ainda não há a confirmação, tá? Então, os países estão... oferecendo ajuda. Tem muito desencontro de informação, né? Aí vem informação, disseram que acharam o local do acidente. Depois vem uma informação que falaram que não era o local de acidente, porque é uma região, pessoal, muito de difícil acesso no Irã. Então isso aconteceu no Irã. O presidente do Irã foi para o Azerbaijão, certo? Que faz fronteira com o Irã lá no norte, e na volta teria acontecido isso. Não se sabe ainda. Com certeza vai sair muita coisa a esse respeito, tá? Eu peço para você seguir o meu Instagram, Hebraico Agora. Vai lá, digite lá. Hebraico Agora sou eu, tá? Não tem o meu nome ali, mas é o meu Instagram. Hebraico Agora, que lá eu tô postando... lá eu consigo postar coisas rápidas. Então posto stories, posto outros vídeos rápidos e outros compartilhamentos, tá? Então realmente... tá saindo. Então, a qualquer momento eu já vou fazer outro vídeo, perfeito? E vamos continuar acompanhando aí cenas dos próximos capítulos. Fique atento a esse ao meu canal aqui e outros canais também que estão aí noticiando. Recomendo fortemente você seguir outros canais aí que falam sobre isso, tá? Olha, podemos ter desdobramentos nessa semana. Vamos ver o que vai acontecer. Enfim, muita coisa pode acontecer, tá? Continue acompanhando aí. Deixa eu até dar uma atualizada aqui pra ver. Não, é isso mesmo. Não tem mais nada. Ok, então te vejo no próximo vídeo. Shalom!